a Câmara ao lado. Boa tarde a todos. Muita gratidão. Linda. Gratidão. Obrigada, gente, por tanto amor, por tanto carinho. Fico realmente bem emocionada. Obrigada. Espero responder às expectativas de todos vocês. Vamos lá, então. Quem aqui já me conhece? Eu! Quem não me conhece? Vocês já viram que eu sou famosa, né? Legal. Muito bom. Estou muito feliz. Obrigada. Obrigada de novo, tá, gente? Então, vamos lá. Vamos falar sobre os códigos secretos da mente. Vamos falar sobre frequência, sobre vibração e como podemos co-criar a nossa realidade. É isso que nós vamos fazer durante as próximas horinhas. Tenho certeza que vai ser incrível. E no final, a parte mais legal é que além de aprender tudo isso e eu provar cientificamente tudo isso, tudo bem, vocês vão experienciar. Vocês vão ter a oportunidade de experienciar tudo isso através de uma técnica que aumenta a frequência vibracional. Então, é isso que nós vamos estar nos próximos minutos aqui experienciando, ok? Vamos lá? Então, eu sou Elaine, eu sou treinadora mental, também sou psicoterapeuta, embora não atuo mais como psicoterapeuta. Eu troco os slides ou... Ah, tá. Minha filha, minha equipe aqui, minha filha. Muito bom. Então, eu vou citar apenas algumas das minhas formações, apenas para ancorar o que nós vamos ver aqui hoje. Sou eu aqui, gente, com o microfone? Será que eu fico mais para cá? Vou ficar de costas aqui? Não, sai daqui. É porque tem o pessoal da sala ao lado, né? Por isso que precisa do microfone? Isso. Fica ruim sem? Para eles? Fica. Tá, perfeito. Ah, gente, mas a minha voz é muito alta. Eu já fiz palestra para 300 pessoas sem microfone. Então, vamos lá. Hoje eu sou uma das multiplicadoras do Amit Goswami. O Amit é um cientista. Inclusive, ele é o astro do filme Quem Somos Nós. É um cientista indiano. Sou formada em ativismo quântico e também uma multiplicadora da formação do ativismo quântico no mundo. Também sou formada com Jean-Pierre Garnier. Ele é um físico, prêmio Nobel em desdobramento quântico do tempo. O Instituto Hay House, Bob Proctor, Joe Vitale, Prem Baba, Tony Robbins, enfim, apenas dando um embasamento sobre o conteúdo que a gente vai falar aqui, tá? Hoje eu curso a Universidade Tony Robbins. A gente tem aula uma vez por mês em cada local do mundo. Agora eu estive em Las Vegas, para quem me acompanha nas redes sociais. E apenas aqui é uma das minhas formações, tá? Pode passar ali. E aqui está o embasamento do que a gente vai falar, né? Essa imagem sempre é o início da minha palestra. Ela simboliza o nosso campo eletromagnético, né? Aqui é como se tivesse você e a emanação do nosso campo. O que significa o nosso campo? Nossas emoções, nossos sentimentos, né? O nosso campo eletromagnético, ele é programado através daquilo que pensamos, daquilo que assistimos, das músicas que ouvimos, através das nossas emoções, das nossas gratidões, das nossas reclamações, né? E através essa soma, ela vai criar um código de barras. E aí vocês vão compreender exatamente por que as coisas que acontecem em nossas vidas estão acontecendo. Qual foi a programação no nosso sistema corpo e mente que criou aquela realidade? Existe um termo que é usado, você atrai as coisas para você. Quem já ouviu? Lei da atração, né? Você atrai. Na verdade, nós não atraímos nada. Essa é a verdade. Quando se fala atrair, é apenas uma forma de explicar o que as pessoas não tinham compreensão de entender na época.
A lei nem se chama atração. O nome da lei é vibração, lei da vibração. Não se chama lei da atração, né? Lei da atração foi a Rhonda Byrne, lá do Segredo, que criou para que as pessoas pudessem compreender. E hoje, através da física quântica, nós temos recursos de explicar cientificamente. Então, na verdade, nós não atraímos nada. O que a gente faz é criar a realidade. Nós criamos. Mais ou menos, para vocês entenderem, só nessa introdução, seria o seguinte: ah, Elaine, mas o Brasil está em crise e não tem emprego. Você não atrai um emprego. Você cria, independente das situações, o emprego dos teus sonhos. Entenderam? Assim como quando o Brasil está na maior crise política da história, eu nunca ganhei tanto dinheiro na minha vida, né? Por quê? Porque eu aprendi a sintonizar as oportunidades. No mundo que eu vivo, não existe crise, não existe problemas. E aqui está o namorado da minha filha e a minha filha, que se eu estiver falando mentira, eles vão dizer: ah, a mãe está mentindo. Meu Deus, ela está mentindo. Ou seja, eu não teria coragem de mentir na frente da minha filha, né? E, ao mesmo tempo, quando o Brasil tinha uma economia incrível, lá em 2010, que estava todo mundo realmente indo muito bem, eu tinha quase 1 milhão de dívidas, né? Que essa é parte da minha história. Então, o que eu vou ensinar para vocês é justamente essa vibração. Ela é formada através da soma dos nossos corpos e aquilo que a gente emite e retorna. Eu até vou aproveitar e vou contar uma história que eu acabei de contar para ela, que eu já contei ao vivo, talvez vocês já tenham ouvido. Teve uma vez que eu entrei num webinário e fui assistir um especialista, né? Não sei se vocês já me ouviram contar essa história. E aí, quando eu entrei, ele tinha 1.500 pessoas ao vivo assistindo ele. E eu entrei para assistir. Alguém já me ouviu contando essa história? Já ouviram, né? Viu? Falei que eu contei. E naquele momento, como eu vinha num processo de busca, um processo enorme, né? De dedicação, de compreender, né? Toda aquela história que eu havia criado para a minha vida. Uma situação de uma depressão pós-parto, depressão suicida, 700 mil reais em dívidas, literalmente uma morte em vida. Eu estava morta. Todas as áreas da minha vida estavam totalmente falidas. E eu vinha buscando, quando vocês, como vocês também, se estão aqui, existe um propósito, uma busca, né? Dentro dos sonhos de vocês, dentro daquilo que vocês querem viver, para vocês buscarem esse aperfeiçoamento, sem dúvida, por isso que vocês estão aqui. E eu também dentro dessa busca. E aí eu entro num webinário ao vivo, dentro de um conteúdo que era física quântica, era criação da realidade. E lá estava 1.500 pessoas assistindo esse especialista. E como eu vinha realmente muito dedicada, empenhada, buscando, naquele momento eu senti muita inveja. Eu senti literalmente muita inveja. Eu comecei a chorar. Um choro dentro de mim de fracasso, como quem diz, de injustiça. Eu estava chateada com Deus de novo. Por quê? Porque não comigo, né? E aí aquele sentimento realmente dentro de mim de injustiça, de tristeza. Porém, por que eu estou contando essa história? Porque eu já estava vindo numa profunda busca de compreender como que a minha mente me levou ao fundo do poço. Como que a minha mente havia criado aquela morte em vida. E eu já vinha muito, já estava num processo bem avançado de alinhamento. E aí, compreendendo o nosso campo eletromagnético, uma das maiores lições que eu aprendi é que o outro no universo, ele não existe. O outro não existe. Nós somos seres únicos para o universo. Nós fazemos parte do universo. É como se para o universo só eu existo. Para o universo dela, só ela existe. Fez sentido? Somos seres únicos e o universo nos codifica como parte dele. Assim como o meu braço faz parte do corpo. E aí eu fui compreendendo que tudo aquilo que emanamos e oferecemos para o outro, se o outro não existe, volta para quem? Para mim. Então, se eu emano amor, retorna amor. Se eu emano sentimentos ruins, por exemplo, tem alguém que você não gosta, aí você pensa o seguinte: tomara com que você se dane, tomara com que você perca tudo. Esse sentimento que você está tendo, de alguém que te prejudicou, não importa o que tenha acontecido, mas esse sentimento que você está desejando com que o outro se rale. O outro é quem? É você.
O outro é você. Por quê? Porque o nosso campo, até o final vocês vão compreender, ele é elétrico, o cérebro é elétrico, então ele apenas emana, e o coração é o nosso magnetismo, é quem atrai. Então, o eletromagnetismo, ok? Então, naquele momento, eu fiquei naquela live assistindo aquilo ali até limpar esse sentimento dentro de mim, até sentir do fundo da minha alma, até conseguir sentir do fundo da minha alma e oferecer para aquele treinador o meu amor, oferecer a minha gratidão, até eu fiquei ali limpando em mim. Como que a gente limpa? Identificando. O que, que você está sentindo? Eu estou sentindo injustiça. Eu sinto que me sinto inferior, me sinto incapaz. E aí limpando aquilo que eu estava sentindo. Foi no momento que eu consegui buscar dentro de mim o mais profundo reconhecimento e poder dizer para ele que você tenha mais sucesso. Que você tenha mais sucesso, porque você merece e eu também mereço. Para quem que eu estou oferecendo isso? Para mim. É lindo isso, porque literalmente quem que ele era ali? Ele era um concorrente. O que vocês estão oferecendo para o concorrente de vocês? Porque o concorrente, ele é um ator. Ele não existe para o universo. Então, aquilo que eu vou oferecer para o outro é aquilo que vai retornar para mim. Quantas pessoas estavam assistindo ele? 1.500. No momento que eu consegui encontrar dentro de mim o profundo amor limpo, de verdade, que eu estava oferecendo, dizendo, cara, que você tenha mais sucesso. Eu sabia que eu estava dizendo para mim que você tenha mais sucesso. Que você brilhe mais. E eu contei essa história ao vivo para esta pessoa, é o Wallace Lima, num webinar onde ele era meu convidado. E quantas pessoas estavam nos assistindo? 5 mil pessoas ao vivo me assistindo. Foi no momento que eu consegui dizer para ele que você tenha muito sucesso, porque eu também mereço. Eu colocava 50, 60 pessoas nessa época numa live. Ele tinha 1.500 pessoas. E quando eu contei essa história para ele, do que eu senti e como que eu limpei e o mais profundo amor que eu consegui encontrar dentro de mim, eu estava com 5 mil pessoas nesse momento me assistindo ao vivo. Significa que eu me coloquei em posição de receber tanto quanto ele estava tendo e eu fui muito além. E é isso que a gente faz. Por quê? Porque para quem está indo? Para mim. Aquilo que eu consegui é assim, ó, fecha o olho aí. Fecha o olho. Pense em alguém que você ama. O filho, o esposo, alguém que te ajudou, sei lá. Apenas pensa. Pensa nessa pessoa e diga para essa pessoa que você tenha muita saúde, que você tenha muita prosperidade, que você tenha muito amor, porque você merece o amor. E começa a compreender nesse momento que essa pessoa começa a ver você dentro dos olhos dela e oferece aquilo que você quer oferecer para ela. Diga, você é amada, que você tenha mais amor, mais prosperidade, mais saúde. Isso, muito bem. E tenha certeza que dentro dos olhos dela você está vendo você. Perfeito? Abre o olho. Agora, fecha os olhos novamente e vê aquela pessoa que você não gosta. E diga para ela, busca uma pessoa que você não gosta, sei lá, o porteiro, um colega de trabalho, um ex-relacionamento, alguém que te prejudicou, que te enganou, que te feriu, falou mal de você. Pensa nessa pessoa e diga para essa pessoa, eu te odeio. Eu te odeio, você é um infeliz, tomara que você fracasse cada vez mais. E agora começa a ver você dentro dos olhos dela. E começa a oferecer mais disso para ela. Isso, pode abrir os olhos. Perceberam? Perceberam? Só para a gente mudar a programação mental, feche um olho que eu vou desprogramar. Feche o olho. Imagina essa pessoa. E nesse momento diga, não importa o que aconteceu e não importa se eu entendo o que você fez ou não, eu te perdoo. Eu te amo, porque você é merecedor. E comece a ver Deus dentro dos olhos dela. E diga, eu e você somos um. Eu te perdoo. Eu te amo. Você merece a felicidade. Você merece o amor. E começa a compreender que você está oferecendo aquilo que você merece. E você pode até, se for difícil, dizer, eu não sei por que você fez isso comigo. Mas eu estou aqui apenas para te dizer
que eu mereço ser feliz, que eu mereço abundância, que eu mereço a prosperidade e eu desejo isso para você também. Pronto, pode abrir. A ideia era apenas um exercício rápido, tá? Vocês perceberam quando a gente oferece o mal, quando a gente oferece o bem? É lindo, né? Porque sai da teoria, sai da explicação e entra para a compreensão. Se eu estou falando, se eu estou sentindo, só pode retornar para mim. Não tem como ir para nenhum lugar, porque a energia está sendo expandida através de mim. Então, quando eu ofereço algo de ruim, vai retornar para mim, não vai chegar lá. Por isso, aquela minha historinha, né? Aquela minha frase: a maior vingança contra o inimigo é o perdão. A maior vingança que a gente pode ter contra o inimigo é apenas o perdão. Porque qualquer ação minha, independente do que tenham feito para mim, só vai retornar para mim. Só vai aumentar. Porque aquilo que eu pensar, visualizar e sentir vai criar a realidade seguinte, como nós vamos ver aqui. Ok? Então, essa é a explicação do nosso campo eletromagnético, que eu vou explicar aqui, e são as emoções que programam esse campo. Emoções abaixo da coragem são emoções que destroem, dissolvem, criam coisas ruins. Sempre que você estiver vibrando medo, mágoa, apatia, para vocês terem uma ideia sobre a minha história, quando eu começo a estudar e aumentar a minha frequência, eu vibrava na culpa. Quem vibra na culpa precisa destruir tudo na sua vida. Se eu tivesse um cliente, se eu tivesse um reconhecimento, um relacionamento, qualquer coisa, quem vibra na culpa vai fazer de tudo para se autodestruir. Você precisa destruir todas as coisas boas que chegam até você. Por quê? Porque é uma emoção de destruição. Então, quando você tem culpa, você precisa destruir tudo, desmoronar com tudo, para que isso possa te dar uma sensação de conforto, porque é inconsciente as emoções. Então, aqui nós temos emoções de contração. Emoção de contração, o que que significa? Quando eu emano deste campo emoções de mágoa, de medo, de depressão, de maldade, essas emoções, elas só vão trazer frequências semelhantes. Então, se eu tenho dentro de mim um sentimento de culpa, atores vão aparecer na minha vida para que eu possa sentir mais culpa. Aí eu vou começar num trabalho onde o meu colega vai fazer algo para que eu me sinta culpado. Aonde eu vou conhecer um relacionamento perfeito para validar a culpa que eu já trago dentro de mim. Então, essas emoções, elas programadas dentro de nós, elas vão atrair os nossos atores, exatamente as pessoas com qual vamos nos relacionar. Porque se eu tenho um sentimento de rejeição dentro de mim e abandono, eu estou vibrando rejeição e o universo procura alguém que possa me rejeitar. Eu preciso ser rejeitado para validar a programação inconsciente que eu guardo dentro de mim. Então eu vou atrair exatamente um relacionamento que vai me rejeitar. Um emprego onde os colegas vão me deixar de lado, vão me excluir, vão me rejeitar. E são todos atores encenando a cena da minha vida que eu criei. Eu criei consciente e inconscientemente, consciente e inconsciente, mas a única responsável sou eu. Vocês são 100% responsáveis por tudo que está na vida de vocês. Não, mas na minha é diferente. Tal pessoa fez isso. Aí eu costumo brincar o seguinte: então você é um extraterrestre que você foi colocado no planeta. Porque aí o campo eletromagnético é diferente. É mais ou menos eu fazer o seguinte: acordei de manhã. Hoje eu vou desligar o meu campo da gravidade. Eu vou desligar a lei da gravidade para mim, Elaine, e aí eu saio flutuando até o banheiro. Fez sentido a minha brincadeirinha? É lei. É lei. Funciona para mim, para vocês e para 8 bilhões de pessoas na face da Terra. É assim que funciona. O que significa que todo o nosso trabalho é mudar
as nossas programações, as nossas emoções. Quando eu compreendi isso tudo, eu estava na culpa. Eu estava a um passo da vergonha. A vergonha, normalmente quem vive a vergonha são suicidas. Eles estão num processo, embora eu também tive 5 tentativas suicidas. Mas talvez nesse momento eu já tinha saído da humilhação e já estava na destruição. Porque é diferente, quando você está na destruição, você tem um ato, por isso que você vibra mais. A vergonha, você está morto. Por mais que seja pior a culpa e a destruição, mas você tem a capacidade e a energia de querer fazer algo, nem que seja destruir com a tua própria vida, né? Que é a destruição. Então, significa que quando você começa a subir nessa tabela, dúvida, preocupações, desalinhamento, resistência, desarmonia, todos os problemas acontecem. Você quer com que as coisas aconteçam, porém a tua frequência, a tua energia está causando aquele caos. Depois começamos com emoções que nos colocam nas escalas de neutralidade. Eu diria que a neutralidade é pior. A neutralidade, embora ela esteja lá em cima, a neutralidade é assim, ó. A vida está um caos, você está sofrendo num relacionamento abusivo, você está num emprego que você odeia, mas você fala o seguinte: ah, tudo bem, está melhor aqui. Moça, deixa a vida me levar, vai acontecer alguma coisa. E você está exatamente na zona de conforto. Sabe o que é pior? Porque além de você não fazer nada, porque você está na zona de conforto, o universo, ele é autorregulável. O tempo todo ele está vibrando. E aí o que vai acontecer com a tua vida? Alguma coisa precisa acontecer de muito ruim para te obrigar a sair da zona de conforto. Porque é essa realidade no qual nós somos criados. O que estamos fazendo aqui? Né? Vamos evoluir, vamos crescer, vamos aumentar nossa consciência, vamos nos reconectar com a fonte. Então, não é opção você ficar na zona de conforto, o universo não permite. E aí, alguma coisa pode acontecer aqui, um câncer, uma doença, um acidente, uma separação, a mudança de um emprego para que você receba esse sacudão e você volte para o motivo no qual você foi criado. Qual o sentido da vida? Tem pessoas que acham que acordar, trabalhar e dormir. E aí, quando você começa a pensar, caramba, por que eu nasci? E você está na zona de conforto, alguma coisa vai acontecer para que você volte a pensar qual é o propósito que no qual eu nasci. Existe algo muito grandioso por trás disso, né? E aí, nós temos as frequências de expansão, que são as frequências... Só deixa eu ver o próximo slide, filha. Ok, pode voltar. As frequências de expansão, é que eu tenho mais uma tabela, mas eu lembrei que eu troquei ela de lugar, eu coloquei para o final. Expansão, ó, as frequências de contração, sabe o que que é? Se a tua vida está assim, ó, tudo que tu tenta fazer está difícil, é como se fosse uma bola aqui de presidiário e você tem que fazer força para um relacionamento dar certo ou então encontrar alguém para se relacionar. Você tem que fazer força para uma amizade dar certa. Você tem que fazer força para o dinheiro chegar até você. Quando precisamos fazer força para as coisas funcionarem, está errado. Está muito errado. Se você está fazendo esforço para aquilo que você faz, está errado. Então, são frequências que desalinham, frequências de resistência. E aí, quando você começa a te alinhar, entrar para a permissão, entrar para a harmonia, que é a frequência do universo, as coisas fluem. Não precisa fazer esforço. Não tem que fazer o esforço para um relacionamento dar certo. Não tem que fazer esforço para uma amizade funcionar. Não tem que fazer esforço para ganhar dinheiro. O dinheiro vem de todos os lados e você não sabe nem o que fazer. Você acaba tendo um outro problema. O problema é o que fazer com o dinheiro. Porque você não sabe investir, aí você não sabe o que fazer com aquele dinheiro. Mas não tem que fazer força, porque funciona. E dentro da física existe um sentido. Aqui nós estamos vibrando fótons, luz. Aqui nós estamos numa densidade, numa densificação, num congelamento atômico do átomo. E aí as coisas realmente ficam muito difíceis. E se eu consigo criar um sonho, esse sonho, ele se dissolve, ele se evapora. Por quê? Porque a minha frequência, a soma do que eu penso, a soma do que eu sinto, não tem força para materializar nada. Quando você vibra nessas frequências, volta a tabela, quando você vibra em frequências de contração, orgulho, desejo, deseja que é ego, medo, mágoa, ódio, agressão, raiva, punição,
julgamento, vingativo, você só cria mais disso. Fez sentido? Você só cria mais pessoas que vão te sentir, vai sentir ódio. Você chega num restaurante e você vai ser mal atendido. No mesmo lugar que eu estive uma hora antes e achei o lugar mais incrível do planeta. Entendeu? Exatamente isso. Então você cria, mas você cria apenas mais disso. E quando você sobe frequências de expansão, é mais ou menos assim. Depois eu vou explicar mais sobre a tabela. Meu intuito aqui é apenas dar uma introdução, tá? Aqui nós estamos na terceira dimensão. Terceira dimensão tem competição, tem ódio, tem traição, tem raiva, tem desapontamento. Terceira dimensão. Por quê? São seres humanos competindo um com o outro. Não compreenderam ainda o que é o despertar da consciência, o que é o sentido da vida. Quando você sobe acima da coragem, nós estamos na quinta dimensão. Para vocês compreenderem rapidamente, um exemplo muito simples de entender é: aqui você tem medo de ser assaltado. E o assaltante, ele também está nessa dimensão aqui, porque ele também vibra em frequências inferiores. Então, o assaltante está aqui e ele emite um campo eletromagnético, volta para o campo, ele emite esse campo eletromagnético e esse campo tem uma informação, um código de barras, assalto. Você está vibrando medo de assalto. Você está vibrando uma informação. Essa informação é uma energia, uma vibração, um código de barras escrito assalto. E aí, como se você estivesse numa parada de ônibus, você está aqui e a Elaine está aqui. O assaltante vem, assalta você. Por quê? Porque ele está vibrando e você vibrando. Entrou em ressonância, vibra na mesma frequência, ok? Ele está aqui e a Elaine aqui, não se encontra. As frequências não se encontram. E o que significa? Ele assaltou você e ele não me enxergou. Por quê? Porque eu estou numa outra dimensão, ele não me viu. E a mesma coisa acontece quando, pode ir para a tabela, mesma coisa acontece com relacionamento. Qual é a soma do que você pensa sobre isso? Qual é o histórico que você tem? Do quanto você foi machucada, de que os homens não prestam, de que... ou então que você tem um histórico de família, do quanto tua mãe sofreu, já vi muito sobre isso. E aí, automaticamente, você também tem um campo e esse campo criou uma informação, um código de barras. E funciona da mesma maneira. Você está vibrando nesse medo daquilo que você não quer. Então, aqui existe uma informação e você sintoniza apenas os atores, homens, que respondam a essa frequência. Entenderam? É exatamente aquela pessoa que não quer nada com nada, que não quer ter um relacionamento, porque você só consegue... É como se fosse assim, ó, se eu ligar um canal para assistir a Rede Globo, eu sintonizar na Globo, eu vou assistir a Globo. Todos os canais estão ao meu redor. Imagina que eu estou lá naquele campo eletromagnético e aqui tem a onda da prosperidade, do fracasso, do ódio, do amor, das oportunidades. Como que eu ligo esses canais? Na TV a gente liga ali o dial, né? A gente vai ver o megahertz. Como que a gente sintoniza? Nós, seres humanos, vamos sintonizar aquilo que queremos assistir, viver através da nossa assinatura vibracional. E essa assinatura é criada através da soma, que é o que até o final vocês vão entender. Por isso que a soma de todos os meus corpos, por isso que eu não crio, atraio aquilo que eu quero, e sim quem eu sou. Você quer amor? Você quer amor? Você tem que ser amor. Não adianta eu quero, eu quero, eu quero. Eu quero é elétrico. Apenas é emanado para o universo sem força nenhuma de materialização, de manifestação. Quando eu sou aquilo que eu quero, eu vibro. E é essa vibração, é essa emoção que vai materializar. Por isso que eu preciso ser para ter. Quando eu passo a ser aquilo que eu quero ter, eu sintonizo. Como eu me tornei quem eu me tornei? Eu fui compreendendo. E o que eu queria? Eu queria ser, primeiro, a melhor psicoterapeuta do país. Não tenho dúvidas que eu fui.
Ao menos eu terminei os meus atendimentos o ano passado com 5 meses de agenda lotada e eu cobrava R$ 1.500 a hora para fazer um atendimento de 40 minutos, terapeuta super breve. Depois eu vi que eu não conseguiria mais atender, porque atender uma pessoa por 1.500, um dia inteiro de trabalho, não compensava mais para mim. Eu já conseguiria tirar 1 milhão num dia, R$ 100 mil num único dia de trabalho. E aí eu precisava atender milhares de pessoas ao mesmo tempo. E eu decido me tornar a melhor treinadora do país. Não era simplesmente uma treinadora, eu queria ser especialista em algo, eu queria ter um diferencial, eu queria ser uma expert num segmento, que é exatamente isso que eu estou ensinando. Especialista em frequência, em física quântica, em lei da atração. E aí eu começo a me tornar, me ser, viver, me vestir de acordo com isso, a congruência, né? Onde que eu estava nos finais de semana? Eu estava fazendo treinamento, eu estava estudando, eu estava aqui como vocês, porque isso era congruente com quem eu queria ser, aquilo que eu queria ter. Então, o que, que eu fiz? Primeiro eu me tornei, mesmo sem ter uma pessoa na plateia. Eu fui agindo de acordo com isso, eu fui me sentindo uma treinadora, me sentindo, estudando, me preparando, falando congruentemente, me vestindo dessa forma, exatamente com aquilo que eu queria transmitir. Fechando meu olho, imaginando centenas de pessoas, dezenas, milhares de pessoas na minha frente. Eu passei a agir exatamente dessa forma. Agora, compreendam o que eu estou falando. A partir do momento que eu sou aquilo que eu quero ter, perceberam? Qual a vibração? De que forma com que eu vibro no universo? Eu vibro com todas as minhas células, exatamente que eu já sou aquilo. É aquilo que eu sinto, é como eu me vejo, é aquilo que eu comunico, é aquilo que eu falo. E aí eu estou vibrando, automaticamente eu estou sintonizando e aí eu tenho. E aí eu tenho. Para vocês terem uma ideia, eu já fiz R$ 1 milhão em 10 minutos, num faturamento de múltiplos milhões, para quem devia R$ 700 mil. Esses R$ 700 mil, quando eu consegui me alinhar completamente, de realmente entrar no fluxo do universo, entrar realmente no fluxo onde você não precisa mais cocriar, você entra no fluxo e tudo aquilo que te pertence vem sem você precisar mais cocriar, que é um outro processo. Quando eu me alinhei completamente, em 10 meses eu paguei essa dívida. Essa dívida era algo impagável, tanto que antes disso foram 5 tentativas suicidas, porque eu entendi que só a morte resolveria aquela situação, mesmo eu com os bebês pequenos. Além da Júlia, eu tenho o Arthur de 8 anos, a Laura com 7. A situação era tão triste que eu entendia que apenas morrendo aquilo seria resolvido, né? Até o momento que eu entendo que eu posso perder o meu filho, que ficou muito doente. E aí, naquele momento, eu começo a estudar exatamente o que hoje eu ensino para que eu pudesse compreender como que a minha mente criou aquela morte em vida. E aí começa o meu total alinhamento de compreender exatamente como a vida funciona. Ok, pode ir lá. Então, dentro dessa introdução, o pensamento vai gerar o sentimento vai gerar energia. Isso significa o quê? Ó, o pensamento vai gerar um sentimento. Se eu pensar em assalto, eu vou ter um sentimento. Esse sentimento vai produzir uma energia. E essa energia é a frequência, que é aquela tabela em hertz que eu mostrei para vocês, tá? E aí, nós temos exatamente como funciona. Aqui simboliza a nossa mente inconsciente. Que se vocês aprenderam como subconsciente, é a mesma mente, tá? Tem pessoas que vêm de estudos de Joseph Murphy. A gente, quem vem da psicologia, da psicanálise, até mesmo da própria física quântica, chama essa mente de inconsciente, tá? Então, aqui a mente consciente, a mente inconsciente. E dentro dos nossos estudos, existe uma outra mente, que é o eu superior, a mente supraconsciente, a mente cósmica, como vocês quiserem chamar, o universo, Deus, seja lá quem for, tá? O que acontece? Todas essas emoções que eu mostro na tabela, elas estão aqui. Elas estão no nosso inconsciente. Se é inconsciente, você não tem consciência disso aqui. Isso aqui está destruindo a tua vida. Porque isso aqui foi programado, como nós vamos ver, quando você era pequenininho. Então, só para você entender, todas essas emoções, reações emocionais, todas essas crenças,
esses sentimentos negativos, esses bloqueios, essas crenças, também esses paradigmas, eles estão aqui num iceberg que corresponde a 95% de tudo que acontece em minha vida. Então, ó, olha como isso é muito importante. 95% de todas essas emoções está dirigindo a tua vida. Você quer ser próspero, mas no inconsciente tem uma informação: fracasso. E é inconsciente para você. Talvez porque quando você era pequenininho, você viu o pai se esforçar muito trabalhando, com muita dificuldade. E aí foi dito para você em casa que ganhar dinheiro é difícil. Ou então que quem ganha dinheiro não vai para o céu. E aí o que acontece quando se tem uma crença dessas? Você quer ser próspero. Você quer assumir um grande projeto, algo incrível que alguém te ofereceu. Só que inconscientemente, você não tem noção disso. A mente está vibrando te falando, não faça. Porque se você fizer, você vai para o inferno. Por quê? Ricos não vão para o céu. E aí, nesse momento que você está pronto para um grande projeto, você se sabota, você tem que se destruir. Você tem que se destruir, você tem que se sabotar, você tem que realmente estragar com tudo, assim como um relacionamento. Você está lá pronto para ter alguém bacana do teu lado como você sempre quis, mas você vai aprontar alguma. Você vai inconscientemente criar algo, por quê? Porque aquilo vai te machucar, você não merece essa felicidade, porque todos os homens machucam as mulheres, porque os homens traem, porque talvez você tenha a história do teu pai. Então, você vai fazer de tudo para não receber aquilo, porque você não é merecedor disso. E isso está aqui. Essas emoções, gente, é como se a gente tivesse todas elas aqui, ó. Aqui está a escassez, como se fosse um arquivo. Escassez, raiva, insegurança, rejeição. Vamos supor que alguém te rejeite. Somatiza com essa emoção e fortalece essa conexão neural. Assim como a gente tem aqui uma informação de escassez. A todo momento que você não tem recursos de comprar aquela roupa que você quer, no restaurante que você quer, essa conexão neural, ela está sendo ativada, fortalecida. E ela tem mais evidência. Qual a função dessas programações aqui? Essas programações trabalham 24 horas para criar tudo que você vive. Essa mente não descansa. Por isso que se faz reprogramação mental dormindo. Por isso que se ouve sons binaurais, né? Solfejos, enfim, ouça dormindo. Por quê? Porque essa mente não dorme. O consciente que descansa, essa mente trabalha 24 horas para realizar todos os nossos sonhos. E quais são os teus sonhos que estão aqui? Pobreza, destruição, humilhação, rejeição, abandono, falta, miséria. Até o momento que você torna isso consciente e você começa a mudar essas programações. Como que era a minha? A minha era culpa, vingança, ódio, raiva, inferioridade, não merecimento, incapacidade, insegurança, tudo autodestruição. Para vocês terem uma ideia, quem me assiste, meus alunos sabem, eu me batia de sair sangue, assim, meu rosto, assim, autodestruição. Eu precisava me autodestruir, tamanho ódio que eu sentia daquela vida, daquela situação toda. Então, essas emoções, elas vão criar o seu campo e vai trabalhar 24 horas por dia para manifestar e materializar. Aí eu recordo, para vocês terem uma ideia aqui, que eu passava o dia inteiro pensando positivo. Aliás, acordava de manhã. E assim como talvez vocês, eu tinha o meu procedimento diário. Ficava lá, eu sou rica, eu sou linda, eu sou maravilhosa, eu sou amor, eu sou próspera. Após isso, eu ia para o escritório, eu ia para a empresa, cheia de dívidas, cheia de contas para pagar. E ali eu ficava o restante do dia angustiada, preocupada, com sentimento de fracasso, com sentimento de miséria, com sentimento de angústia, com sentimento de menos-valia, com sentimento de pobreza. E a todo momento, as coisas pioravam. Para vocês terem uma ideia, na época eu li mais de 1.500 livros.
Eu procurava nos livros as respostas, porque na minha época não existia um treinador que pudesse falar sobre isso. Não existia exatamente o que hoje vocês estão tendo acesso, não faz muito tempo, mas o portal realmente se abriu. Assim como quando Tony Robbins, né, iniciou todo o trabalho, vieram muitas outras pessoas atrás, realmente vai abrindo, né? E aí eu fui, às vezes eu li um livro inteiro apenas para saber o que eu estava fazendo de errado, porque eu tinha que descobrir. Eu estava realmente empenhada de descobrir como que eu mudaria aquela realidade. Então, aqui, exatamente como funciona. Essas crenças, essas memórias que estão lá, elas vão criar o pensamento e o sentimento. Então, vamos voltar para o que eu falei? Eu acordava de manhã e eu pensava, eu sou rica, porque é isso que ensinam. Eu sou rica, pensamento positivo, né? Estava lá eu sou rica, eu sou rica, eu sou rica. O que vocês já aprenderam? O pensamento é elétrico. E como que eu passava o restante das 10, 20 horas do dia? Medo, escassez, juros, falta, contas. E o dia seguinte eu tinha mais conta para pagar, no dia seguinte as coisas estavam pior, as coisas pioravam, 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 pioravam cada vez mais. Mas não existia aonde eu estudar, aonde eu ler, que era exatamente o meu sentimento, a soma de todos os meus corpos ali, que era a manifestação. Era o colapso da função de onda. E era esse sentimento que a todo momento o universo me dava, mais daquilo. Para a gente fazer uma brincadeirinha, para vocês entenderem em metáfora, é mais ou menos assim, ó. Estava lá eu, angustiada, chorando, eu chorava muito, né? Lembro de a fisiologia, as mãos na cabeça, muito preocupada, muito nervosa, muito angustiada. E é mais ou menos como se o meu mentor, ou enfim, o universo, pudesse falar conosco, aquela mente cósmica. É como se o universo estivesse ali falando o seguinte comigo, nossa, essa escassez, essa angústia, essa falta deve ser algo muito incrível, porque essa mulher pede isso 24 horas por dia. Mas eu não estou aqui para discutir, eu só tenho que dar para ela. Eu só tenho que, né? E é mais ou menos isso, porque a gente fica pensando, né? Poxa, mas será que Deus não tem pena de mim? Não! Deus não tem pena de você, gente. Sabe por quê? Porque ele é tão incrível que ele nos deu livre-arbítrio. E eu estava utilizando o meu livre-arbítrio para dizer, eu sou um fracasso. E a função dele, a partir daí, para que ele possa ser onipotente, onisciente, para que ele possa realmente ter o poder que ele tem como um co-criador, como um criador, como a fonte de tudo que é, a partir daí, existe uma única comunicação, ele só diz sim. É como se eu estivesse lá chorando, mas meu Deus, a minha vida é um caos, porque tudo é difícil, porque comigo, o que eu fiz? Estou pagando pelo quê? E aí ele dizia, é como se Deus estivesse à minha frente assim, mas minha filha, eu te dei livre-arbítrio, eu te dei escolha, eu te dei liberdade. É como se ele estivesse conversando comigo, naquele momento você está lá pelo amor de Deus. E é como se ele falasse para você exatamente o seguinte, eu não posso fazer nada por você. Mas eu posso fazer tudo através de você. Entendeu? E aí você muda o pensamento e você diz, ok, eu sou um vencedor. Eu posso. Eu sou confiante, eu sou próspero. Ele diz, yes! É para isso que eu te criei. Sabe por quê? Porque ele já nos deu tudo. E exatamente esse é o significado da palavra co-criação. Co-criação. Nós estamos co-criando o que já é nosso. Quando eu acessei a plena prosperidade que eu sempre desejei, ela já me pertencia. Ele já criou, ele é o criador, nós somos co-criadores. Quando você se torna um co-criador, você está simplesmente assumindo quem você é, imagem e semelhança do Criador. Exatamente quem você é como centelha divina, já te pertence. A saúde nos pertence, a inteligência nos pertence, a prosperidade nos pertence. Nós nos separamos disso. E todo o nosso trabalho, nós, trabalhadores da luz, todas as pessoas que expandiram a consciência e compreenderam qual é a real verdade da vida, o que estão fazendo? Reconectando, realinhando vocês com a fonte. Porque quando eu digo Deus, ele está onde, gente? Aonde que ele está? Ele está aqui dentro. E o que nós temos que... E é por isso que ele me ouve. E é por isso que ele ouve você, ouve você, ouve você. Não existe uma fila de pedidos onde ele está dizendo...
Qual que é o pedido mais importante aqui? Não existe o pedido mais importante. O pedido mais importante é o teu. É o meu, é o teu. Por quê? Porque ele está aqui dentro. A centelha divina está aqui, que é exatamente quando você está rezando, pedindo, desejando, você está falando com ele. E quando você está meditando, quando você está em silêncio, ele está falando com você, porque ele está aqui dentro. Então, todo o nosso trabalho é expandir a consciência. Todo o nosso trabalho aqui como seres humanos, aqui nessa dimensão, aqui no planeta Terra, é crescer? Não! Nós somos evoluídos. Nós estamos aqui para nos reconectar com a fonte de origem. Nós estamos aqui para nos reconectar com o eu sou, com a nossa verdadeira origem. Somos co-criadores. E quando nos tornamos co-criadores, nós podemos tudo. Nós podemos tudo, e essa é a parte mais mágica. Você pode ter helicóptero, se for importante para você. Você pode ter uma Ferrari, se isso for importante para você. Você pode ter bens materiais. Estou falando, sim, de bens materiais. Essa é a minha intenção. Por quê? Porque existe um processo. Você só pode cocriar quando você está vibrando em frequências altas. E o universo é tão incrível, gente, que ninguém vibra em frequências altas. Como? Pode falar. Sem abundância. Ninguém vibra em frequências altas sem abundância. Ninguém consegue vibrar frequências altas tendo ódio de alguém, tendo inveja de alguém, tendo problemas com qualquer pessoa. Ninguém consegue vibrar o seu corpo de luz em frequências altas se não for grato, se não reconhecer. Viram como é incrível? Viu como faz sentido? Caramba, faz muito sentido, claro. Eu posso ter o carro dos meus sonhos. Faz sentido mesmo. Por quê? Porque para eu alcançar isso aqui, eu vou limpar todo esse lixo. E aí faz sentido, porque aí você pensa o seguinte: nossa, mas que absurdo que essa mulher está falando. Ela está vendendo para as pessoas que podem ter helicópteros, que podem ter jatinhos. Pode, se isso for importante para você. Para mim, não é. Não nesse momento da minha vida. Mas eu tenho o carro dos meus sonhos, eu moro na casa dos meus sonhos, realizei todos os meus sonhos. O que eu estou dizendo, a parte mais mágica, é que você pode ter tudo que for importante para você. Porque o universo, ele é tão incrível que para você chegar nessas cocriações, tem um longo processo que modifica a tua consciência. Você se torna um ser de luz, um ser humano que vibra amor, que limpou todo o lixo que carrega, limpou o trabalho de reconhecimento, de gratidão com pai e mãe, que é exatamente o que você precisa nessa dimensão. Você começa a reconhecer, ser grato, você começa a modificar quem você é, e aí sim, o teu corpo começa a vibrar em frequências elevadas cada vez mais. Pode passar, Julinha. E aqui, exatamente o que eu estava explicando de como isso funciona. O pedido começa na mente consciente, que eu nem explorei muito ela, né? Numa palestra de uma hora, eu preciso ir para o foco direto. Então, na mente consciente, inicia o pedido. Por exemplo, eu quero ter sucesso. Mas talvez a mente inconsciente, ter sucesso é difícil. Mulheres não têm sucesso. Mulheres ganham menos do que o homem. É muito difícil nessa área alguém ser reconhecido. Então, todo o nosso trabalho é fazer com que o inconsciente absorva o meu pedido. Aí tem a grande charada. Nós só podemos nos comunicar com o inconsciente de duas maneiras, que se tornam uma. Primeiro, através da frequência vibracional, eu tenho um pedido e aí eu vou emocionalizar. Então, eu tinha um pedido, eu sou rica, né? Qual que era a minha emoção? Pobreza. Então, meu inconsciente tinha uma informação aqui de pobreza. O que significa? Pobreza, falta, miséria. Ele só permite passar para cá o que ele reconhece como familiar. Por isso que às vezes eu quero alguma coisa e aquilo que eu não quero continua acontecendo. Por quê? Porque está programado. Então, isso aqui é 95%, isso aqui é 5%. Então, vamos lá, vamos fechar esse assunto. Vamos supor que você tem um pedido, um carro dos sonhos. Esse carro corresponde a 100% da tua força, correto? 95% é inconsciente.
e 5% é aquilo que você quer. Caramba, que ficha que cai, né? Vem lá, pensa no teu sonho. Uma casa nova, agenda cheia de clientes, sei lá, ganhar um processo que está na justiça. Ganhar um processo que está na justiça. 95% do resultado final é inconsciente. Talvez a certeza que você sabe que você não vai ganhar. Talvez que você não merece esse dinheiro. Inconscientemente existe 95% do resultado daquilo acontecer na tua vida ou não. Então, significa que todo o nosso trabalho é reprogramar esses 95%. Foi o que eu fiz com a minha vida. Eu reprogramei todas aquelas emoções que estavam lá. E eu modifiquei conscientemente para tudo que eu desejava. Ao invés de hoje ter aqui mágoa, raiva, ódio, não serve mais. É como se você tivesse um celular, exatamente um celular. Está aqui a metáfora, a fotinho da Júlia e do Arthur. Está aqui. E aí eu preciso liberar espaço. E eu começo a perceber, esse aplicativo aqui não serve mais, eu vou desinstalar. Mágoa não serve mais, eu expandi. Esse ódio não serve mais, então eu tenho que limpar. Então você vai desinstalar esses programas para liberar espaço e aí fazer os downloads conscientes que você precisa. Quando eu compreendi, eu entendi. Eu quero prosperidade, confiança, segurança. As pessoas falam assim, nossa, Elaine, como que você é incrível, você fala super bem, você é super segura. Eu criei essa Elaine. Essa Elaine não era assim. Eu chorava, meus alunos sabem, eu chorava com uma câmera na minha frente, ela me dá taquicardia. É verdade, fobia. Os alunos sabem, de chorar mesmo. De chorar, era porque depois eu entendi, não era a câmera, era julgamento. O meu inconsciente é uma informação. Ser julgada, rejeitada, abandonada. E aí, quando eu estou na frente de uma câmera, o meu inconsciente vai vibrar rejeição. Entenderam? Vai ser rejeitada, vai ser julgada, vai ser abandonada. Então, eu não consegui enfrentar, porque vocês me assistindo iriam me rejeitar, me abandonar. Então, ela, apontada para mim, disparava a emoção que vibrava aqui. E eu precisei limpar a rejeição, limpar o abandono, limpar o julgamento para criar a Elaine que está aqui falando com vocês. Eu criei, eu queria confiança, segurança, capacidade, reconhecimento. Eu queria tanto reconhecimento das pessoas que era assim importante para mim que eu fechava meus olhos e visualizava. As pessoas curtindo o meu post, comentando o meu post, hoje são milhares de depoimentos todos os dias. Eu criei essa realidade para mim. Então, o pedido começa aqui. Todo o nosso trabalho é instalar esse programa aqui, só que a comunicação com a mente inconsciente, então, é através da minha vibração. Então, eu preciso ser, eu preciso estar congruente com o que eu quero e ela precisa de uma imagem, porque ela não fala português, nem inglês, nem espanhol. Ela se comunica através da linguagem arquetípica, que é a primeira emanação do universo. Então, a comunicação é através de arquétipos. Arquétipos são imagens, seja ela de um carro ou de uma coruja, que emana a informação de inteligência, a águia, né, de liderança, seja lá o que for, assim como a imagem exata do teu sonho. Quer ver o quanto isso é extremamente importante? Fecha o olho. Fecha o olho e imagina uma águia, apenas para um teste, para você perceber. Vamos supor que a águia seja o teu grande sonho. E se o inconsciente precisa de uma imagem, então dê uma imagem para ele. Pensa na águia. Pensa nesse momento no teu sonho. E vamos supor que o universo ou a mente inconsciente está nesse momento plasmando, está recebendo esse protótipo do teu sonho. Então veja em detalhes o teu sonho. Perfeito. Nesse momento você vai imaginar um carro, uma maçã, simplesmente uma maçã. Cria uma imagem clara de uma maçã.
E agora você vai imaginar com que você está num lindo local. E esse local você está vendo muito Furman. Veja a cor disso, Furman. Eu quero com que você veja claramente isso. E se isso fosse teu sonho, que imagem está sendo criada? Veja Furman, é muito na tua frente. Ok, pode abrir os olhos. Alguém conseguiu criar uma imagem? No final, não. Quem conseguiu? Não, não conseguiram. Perfeito. Ok, agora vamos imaginar que Furman seja o teu sonho. Você precisa criar uma imagem clara, que essa é a comunicação entre o inconsciente e a mente superior. Então, o universo é como se fosse um arquiteto, tá? A mente consciente é o arquiteto. Ah, eu quero uma casa de 3 andares com vidros na cerca. Ok. O inconsciente recebeu a maquete, a imagem. Exatamente, 3 andares com um vidro na cerca, ok? O inconsciente quer isso, é o arquiteto, mas precisa enviar o protótipo, o projeto. E aí o projeto está aqui para que os pedreiros possam executar perfeitamente o que está no projeto. Ninguém discute ordens. Ninguém vai olhar para o teu traste e vai dizer, mas mulher de Deus, esse cara é um traste. O universo não vai discutir com você. Ele vai dizer sim. Ele nem sabe quem é o traste. Ele não sabe o que é assalto. Ele não sabe o que é falta, o que é pobreza. Ele não tem essa comunicação. A comunicação é vibracional. E a imagem, ele recebeu, ele executa, ele não discute. Então, é como se você falasse, mas meu Deus do céu, Deus não sabe que eu estou sofrendo. Já perceberam que não, né? Ele já nos deu esse poder. Ele funciona através de nós e não por nós. E a função dele é dizer sim. Então, quando você está lá, eu sou um pobre coitado, ele está dizendo sim. E se você diz, eu sou próspero, eu sou milionário, sim, é para isso que eu te criei. Ele só diz sim. Então, essa comunicação, essa vibração é através da imagem. E vocês perceberam que ninguém criou uma imagem? Não há como criar uma imagem na palavra Furman. Sabe por quê? Porque nem eu sei o que é isso. Eu inventei uma palavra qualquer que ninguém... E tinha que inventar. Por quê? Porque qualquer palavra, a mente tem um arquivo de milhões de megabytes de informação. Se eu falasse carro, árvore, terra, sapato, tudo, você vai criar uma imagem, né? O exercício simplesmente, a intenção era, se o teu sonho, se a imagem do teu sonho é esse Furman, o que o universo está te entregando? Nada! Entenderam a lógica? Ele precisa de uma imagem clara. Por quê? Porque aí vai entrar a neurociência. O cérebro, ele não distingue realidade de imaginação. O que significa que eu estou vendo vocês nesse momento? É real. Vocês estão aqui. E aí eu tenho aqui... Vira teu crachazinho para mim. E aí eu tenho aqui a Rosane na minha frente. Ela está de óculos, cabelinho até aqui, blusa branca. Perfeito. Estou fechando meu olho e estou vendo ela. E estou vendo vocês. O universo não sabe o que é real, se é isso ou que os olhos da alma estão vendo. O que significa? Tudo que você visualizar é matéria. Tudo que você visualizar é real para a mente. O que significa é matéria? É concreto, é real. Não há nenhuma diferença entre o que eu estou vendo e tocando aqui e o que eu fecho os olhos e toco. Não faz diferença. E esse é um dos maiores potenciais e poderes que a gente tem, porque tudo que está em nossa vida é e foi criado através disso. O invisível cria o visível. Em física, o microcosmos cria o macrocosmos. Fez sentido? O interno cria o externo. Então, por pior que esteja a tua vida, por pior que seja, quanto pior estava a minha vida, lá fora era só um reflexo de como estava aqui dentro.
a angústia, os pensamentos acelerados, enlouquecedores. Eu não sei se vocês já tiveram vontade de fazer isso, mas eu já tive vontade de matar meus pensamentos. Tinha vezes que eu sentava, era uma loucura tão grande que eu tinha vontade de me arrancar de mim e com que aqueles pensamentos cessassem. Eu tinha vontade de literalmente dar um tiro naqueles pensamentos, tamanho loucura que era. E quanto mais loucura interna, mais caos externo existia. E aí entra o poder da meditação. Por isso, o poder do silêncio, porque é no silêncio que vamos criar a realidade. Então, tudo que existe no universo é feito de átomos. Olha que interessante. Átomos são feitos de quê? Prótons, nêutrons e o elétron. Positivo, neutro e negativo. Tabela de Hawkins. Negativo, neutro, positivo. E o que significa isso? O que, que é feito do núcleo do átomo? O bóson de Higgs, lá no meio do núcleo do átomo. Energia. E ao redor do átomo, gravidade, que é o quê? Campo eletromagnético. Só para vocês entenderem, física de Newton. Núcleo do átomo, matéria. Física de Planck. Há pouco mais de 200 anos, foi descoberto que o núcleo do átomo que Newton havia informado ao mundo que era matéria, não era matéria, era energia condensada. Energia condensada, a metáfora para vocês compreenderem, seria um cubo de gelo, que ao derreter, um cubo de gelo derretido, é exatamente essa matéria condensada que lá Newton, com equipamentos da época, foi lá e aí anuncia o mundo a matéria. Se o átomo é feito de matéria, nós estamos separados. Eu vou te ofender, te magoar, te roubar, te ferir. Dane-se, eu não tenho nada a ver com isso. Porque nós estamos separados, ok? E aí o que acontece? Na física quântica, a ciência consegue provar que o mundo não é matéria. Não existe a matéria. A matéria não existe. O que isso significa? Tudo é feito de átomos. Nós. O sonho que você tanto quer. Dinheiro. Carro, casa, apartamento, tudo é feito de átomos. E o átomo é feito de quê? Energia. Então significa que tudo está vibrando. Tudo está vibrando numa frequência X Hz, de acordo com a informação que eu dou. E essa informação que eu dou significa o quê? A soma do que eu penso, do que eu falo. Eu posso pensar, eu sou rica, e aí passa uma mulher numa Ferrari, e eu vou dizer, só pode ser filhinha de papai, só posso ter casado com um homem rico, né? O que eu quero dizer com isso? Eu quero ser próspero, mas eu estou invejando os ricos. É incongruente. Eu não colapso aquilo para mim. Assim como eu falei, eu estava vendo ele, eu fiquei com inveja, estava invejando. E ótimo que eu contei isso, porque eu sou um ser humano igual a vocês. A diferença é o que você faz com aquilo que está acontecendo. Você vai sair dali e continuar invejando, com ódio do mundo porque as coisas não acontecem com você, ou você vai se alinhar e buscar dentro de você exatamente entrar em alinhamento com aquilo que você quer. Essa que é a diferença. Hoje coisas ruins acontecem com a minha vida, minha filha está aqui, acontecem. Qual que é a diferença? Não me identifico com nada. Ah, aconteceu uma coisa, tá bom, resolve, pronto. Antigamente ia ficar de cama, chorar, brigar, mover o mundo, entrar em depressão, tentar se matar. A diferença é simplesmente o que você faz com o que está acontecendo. Por quê? Porque você não se identifica mais com os problemas. Você não vive o problema. Você olha de fora e você diz, tá bom, vamos resolver. É assim. Essa é a diferença quando você muda de frequência. As coisas ruins não deixam de acontecer. Porque eu tenho um campo, você tem um campo. Ou seja, existe uma mente coletiva, todos estamos criando. A diferença é a tua postura, a tua identificação com o que está acontecendo ou não. Então, essa informação eu quero passar para vocês o seguinte. O teu sonho, exatamente aquilo que você tanto deseja, é feito de átomo. O átomo é feito de energia. Então, significa que o teu sonho está vibrando numa frequência elevada
E o teu trabalho é aumentar a tua frequência para vibrar na mesma frequência do teu sonho. E ele está o tempo todo vibrando, porque ele é energia. E dentro do mundo da física quântica, tudo aquilo que você quer já existe. Você apenas, quando deseja aquilo, você está sintonizando aquele eu de você que está em superposição quântica. O que isso quer dizer, Elaine? Aquilo que você tanto deseja, aquilo que faz teu coração vibrar, aquilo que quando você fechou o olho foi para lá que você foi. Você já é isso. Você já faz isso. Todo o teu trabalho aqui é te tornar, é vibrar na mesma frequência. Olha como é fácil compreender. Fecha o olho. Olha como você vai entender o que isso quer dizer. Fecha o olho e imagina teu sonho. Veja lá você. Se isso fosse realidade agora, como que você está se sentindo? Olha lá, veja o teu semblante, veja a roupa que você está vestindo, veja o que as pessoas falam de você, veja como você fala. Como é a tua comunicação, tua postura, teu tom de voz, tua segurança, tua confiança. Para quem você está contando sobre isso, com quem você está falando, em que local é esse? Como que você comemora esse sonho? Observa você, isso está acontecendo agora, veja o teu sorriso, veja a tua felicidade, veja a tua sensação de orgulho. Olha exatamente, a gente costuma usar um termo, veja a constelação, veja os detalhes. Se isso estivesse acontecendo agora, olha para você, olha a roupa, o teu rosto, olha o reconhecimento, como que você fala, como você se porta, como que as pessoas falam com você. Observa, observa teu sorriso, a tua energia, a tua leveza, a tua alegria. Muito bem, pode abrir o olho. Todo o teu trabalho diário é te tornar essa pessoa. Toda vez que eu fechava meu olho, eu imaginava como é a Elaine, bem-sucedida, reconhecida, admirada pelas pessoas, transformando vidas. E eu vi aquela Elaine com um sorriso no rosto, com um sentimento leve, com um sentimento, sabe, leve de quando você tem 1 milhão de conta para pagar, que você está tenso. Eu me via leve, na minha imagem eu estava de braços abertos, como se eu estivesse flutuando, dançando. Eu vi aquela Elaine leve, serena, com um sorriso, com um brilho, e todo o meu trabalho era todos os dias modelar aquele eu do futuro da Elaine Ourives, que já era a treinadora reconhecida. Isso significa universos paralelos. Existe um eu de você vivendo infinitas possibilidades. Todas as possibilidades existem, todas as possibilidades estão em superposição. Existe uma Elaine fracassada, pobre, mendiga, médica, bem-sucedida, rica, milionária, famosa, doente, separada, casada, com filho, sem filho. Existem infinitas possibilidades, um eu de você vivendo todas as possibilidades possíveis. Esses eus de você vão se materializando nessa dimensão. Essas versões vão se materializando. Assim, quando eu me separei, devido à dor e o sofrimento que eu não consegui aguentar, o sentimento de vitimização, me separei grávida, doeu, machucou, entrei em depressão pós-parto, depressão suicida, qual a versão que eu materializei? A pior versão que poderia existir. Todas as possibilidades estavam em superposição. Existia uma Elaine que deu a volta em 24 horas, em poucos meses, deu a volta feliz, casada de novo, bem-sucedida, maravilhosa com seus filhos. Existia uma Elaine doente, em depressão, cheia de dívidas. Todas as versões estão em superposição. O teu sentimento vai acessar o que vai materializar aqui. Então, a partir desse momento, qual é o teu sentimento? Quando sintonizamos e passamos a viver como se já fôssemos aquilo que queremos, nós estamos ligando aquele canal. Eu estou assistindo o canal. É dessa forma que eu sintonizo. Fez sentido? Como que eu vou sintonizar aquele canal e eu vou assistir aquela história? Assistir aquela história significa experienciar na minha vida. Eu ligo esse canal
sentindo. Mas não basta sentir, é a frequência. A frequência é a soma, é o que eu estou assistindo. Chegou um momento que eu pensei o seguinte: caramba, como é que eu consegui dar a volta tão rápido? Como é que foi tão rápido? Um dos downloads que eu fiz foi: eu não assisto televisão. Não existe TV na minha casa. Então eu cheguei à conclusão que, quando todo mundo falava de crise, como eu não via nada, a minha dimensão era diferente de todo mundo. Enquanto todo mundo não queria apostar, não queria fazer nada, não queria gastar, não tinha coragem de arriscar algo, a dimensão que eu vivia era extremamente próspera. E eu fazia coisas que ninguém acreditava. Mas eu só observava, via, sentia e ouvia muita prosperidade. E todas as minhas ações eram de acordo com isso. E chegou um momento que eu me toquei: caramba, é verdade que se eu estivesse assistindo, se eu estivesse vendo, lendo, eu teria sim... Exato, porque eu estaria observando aquilo ali. Na minha dimensão, na minha realidade, na minha vida, nada daquilo existia. Só existia muita prosperidade, mais coisa eu queria fazer, mais eu queria investir, mais eu queria, porque eu só via a prosperidade. Quando as pessoas me diziam: mas o Brasil está em crise, eu não via, eu achava que era uma mentira. Porque a crise também é uma frequência. Ela não existe, ela é uma frequência que eu vou ver sim quando eu sintonizar. E como que eu vou sintonizar? Quando eu sentir. Quando eu perceber, ver, quando eu estou lendo, quando eu estou assistindo, quando eu estou ouvindo sobre as dificuldades, sobre a crise, sobre a falta, eu sintonizo a minha frequência e eu passo a experienciar crise. Eu estou aqui e eu falo, mas ninguém compra, mas ninguém quer comprar, porque o Brasil está em crise, ninguém tem dinheiro. É a tua crença. Você só vai sintonizar as pessoas que estão nesse mesmo pensamento. A pessoa que está com medo de gastar, que não quer investir, é as pessoas que você vai enxergar, que vai conseguir chegar até você. As pessoas que querem comprar, que têm dinheiro, não te enxergam, porque ela está numa outra frequência, numa outra vibração. Então, o semelhante atrai o semelhante e o igual atrai o igual. Em quê? Em energia, em frequência. O universo está sempre respondendo eletromagneticamente. Eletromagnetismo, as nossas solicitações vibracionais. E exatamente aqui, né, o nosso pensamento, ele não anda sozinho, ele vai gerar o sentimento, coração, mental, corpo, né? Não adianta, olha um outro download incrível. Quando eu estava me alinhando, meu pensamento era próspero, meu sentimento já era próspero, porque eu tinha aprendido, só que o meu corpo ainda, a minha fisiologia ainda era incongruente. Por exemplo, eu acordava de manhã e eu ia para a frente do computador, de pantufa, descabelada, sem escovar os dentes, toda desarrumada. Meu pensamento era: eu sou rica. Meu sentimento: sentir a riqueza na minha vida. E minha fisiologia: fracasso, pobreza. E isso é o alinhamento. O que eu comecei a fazer? Acordar de manhã, me maquiar, colocar as minhas joias, botar meu salto fino e ir para frente do computador. O que mudou? Apenas a minha fisiologia. As contas estavam lá, as dificuldades estavam lá, mas eu me olhava, tinha um espelho aqui ao lado e eu dizia: tu é foda, tu é incrível, tu é um sucesso, tu nasceu para vencer, só mudou isso. Eu me olhava no espelho do lado e eu dizia: tu é incrível, você é uma vencedora, só mudou isso. E ao mudar isso, você vai para um salto muito grande. Você nem sobe um degrau, você vai realmente para um salto quântico. E aqui que são as programações de tudo que a gente falou até agora. As programações são feitas a partir daquilo que eu estou cheirando, provando, tocando, vendo, através do que você faz e o que você ouve. Essa programação, pode passar, filha. Essa programação, ela vai programar o inconsciente. Olha que interessante esse slide. Aqui está o iceberg, 95%, lembra? Aqui estão todas as nossas programações. Medo, angústia, fracasso.
E aqui seria o 5% do consciente, ok? Só que até os 7 anos de idade, nós não temos mente consciente. Aqui está toda a charada do que falamos até agora. Até os 7 anos de idade, a mente consciente não existe, não está formada. Significa que tudo, tudo que você ouviu, viu, sentiu, tocou, experimentou, se tornou um programa, um download. A partir dos 7 anos é que você começa a ter consciência de que isso aqui é ruim, de que eu não quero ir com a minha mãe na casa da minha avó. Até os 7 anos você vai junto. Vamos que a gente tem que ir na avó. Ele vai, a criança não discute, ela vai. Porque a mente consciente que pensa, que raciocina, que sabe o que é bom, o que é ruim, essa mente que tem consciência, que sabe, ela não está formada e a partir daí ela é, então, formada pelo nosso cérebro. Então, tudo, tudo que a criança ouviu, porque você faz tudo de errado, porque tu acha que dinheiro cai do céu, porque tu acha que dinheiro dá em árvore, a criança que ouviu, você faz, porque tudo que você faz dá errado, porque tudo que você está no meio acontece tal coisa, tudo aquilo que você ouviu se tornou os medos, as crenças que você tem hoje, o medo de avançar, o medo, o não merecimento, porque você não merecia. Você fazia tudo de errado, você brigava. Então, todas essas programações, ela está aqui. Você viu o pai brigando com a mãe, você viu algum coleguinha fazendo tal coisa, você ouviu na novela tal informação. Tudo foi gerando os nossos programas. É como se você tivesse nascido com um DNA zerado, que não é, porque nós temos memórias ancestrais e também a própria memória da reencarnação, ok? Como se você tivesse esse DNA zerado, mas para ficarmos de pé, tudo isso é informação. Tudo é informação. Por isso que quando o mestre consegue meditar ao ponto de zerar, ele levita. Porque o que mantém o nosso peso, eu não peso 70 quilos, 60 quilos, é a informação que eu dou para isso. Nós não pesamos nada, são as informações. Informações de fracasso, de medo, de angústia. E isso vai tornando quem nós somos. Então, essas informações estão aqui, vai fazer a programação do que eu vou viver. Toda a minha realidade, a pessoa que eu me casei, o trabalho que eu tenho, os amigos que eu tenho, aquilo que eu julgo, aquilo que eu abomino, nada disso, a opinião é tua. Quando você fala mal do outro, você aprendeu que isso é errado, nem é a tua opinião. Quando a pessoa tem um monte de crença, você comprou isso como verdade. Nem é a tua opinião sobre aquilo, porque você simplesmente aprendeu sobre isso. Então, isso vai gerar a tua programação. E aqui, por exemplo, olha, eu não consigo amor, eu estou quebrado, não sou bom com dinheiro, gostar de dinheiro é ruim. Tem um monte de gente que tem essa crença. Sabe por que eu sei? Porque eles vêm para as redes sociais me detonar. Porque assim, ó, gostar de dinheiro é ruim. A crença é dela e ela vem me ofender porque eu gosto. Adoro dinheiro. Aí ela vai lá para as redes sociais e ela me ofende, ela me humilha. A crença é dela, vai reprogramar a tua crença. Eu não tenho nenhum problema com dinheiro, pelo contrário, eu amo. Se tu não gosta, dá para mim, deposita na minha conta. Que eu vou saber o que fazer com ele, faço. Mas ela aprendeu que gostar de dinheiro era ruim. Quantas pessoas têm essa crença? Que não é espiritual você gostar de dinheiro e ter dinheiro. O dinheiro é uma energia. Ele não faz nada sozinho. Aí, qual informação que eu dou para o dinheiro? O dinheiro aumenta quem você é. Se você é uma pessoa incrível, uma pessoa amorosa, uma pessoa que ajuda as pessoas, o dinheiro vai aumentar isso. Se você é uma pessoa do mal, ele também vai aumentar isso. Mas a parte mais incrível que eu falo é... Assim como na questão do campo eletromagnético, nós não temos que nos preocupar com o outro, com a pessoa que me magoou, me ofendeu, me feriu, porque ela também tem um campo eletromagnético. E só retorna para ela aquilo que ela emana. Quem sou eu para julgar? Por isso que a maior vingança é o perdão. Porque eu perdoo e eu libero a minha energia que me prende aquela dor, aquela emoção negativa.
O karma fica com ela. Se ela continua me odiando, se você quer se vingar de alguém, que você deseja com que ele continue te odiando mesmo. Porque quanto mais ele te odiar, mais ódio ele tem na vida dele. Só vai voltar pra ele, não vem nada pra você, né? Então, você libera essa energia de todas essas crenças que estão lá. Ó, não há recurso pra todos. Nós criamos a nossa realidade. Eu não tenho o suficiente. Pode passar. Como estamos de horário? Qual é o tempo? 10 minutos? Ok. E aí, aqui... Não, é só uma representação. Pode passar para o outro? Para o outro. Pode. Esses slides é só para exemplificar, tá, gente? Não é conteúdo. Não. É o alinhamento. Espera aí. Eu vou mostrar aqui o... É isso que eu falei. Eu só ia recapitular, tá? Ó, esse aqui. Era exatamente o que... Lembra que eu falei que a mente não distingue realidade e imaginação? Ali, esse slide aqui. Ó, voltou. Lá embaixo. Tu procura as três mentes e eu vou explicando ela. Tá. Ah, é, o mouse não pode funciona. Deixar, tá. Deixar. Ela vai procurar o slide. Então, assim, ó, esse slide que eu vou mostrar agora é o que fecha tudo que a gente falou até agora, que é o alinhamento das três mentes. Vocês perceberam que a mente consciente quer uma coisa e o inconsciente, ele não está em alinhamento, ele está vibrando numa outra frequência. 95% está indo para um lado e 5% consciente querendo uma coisa. Pode abrir, Julinho. Que é isso aqui, ó. A mente consciente, ela está fora do alinhamento. Essa aqui, ó. Não tem problema, não vai dar. Deixa, filha. Pode deixar. Tá. Então, a mente consciente, ela está de lado, ela quer uma coisa, e o inconsciente está vibrando essas programações que estão ali como verdades para ele. Nosso trabalho é o quê? É alinhar mente com o coração. É alinhar exatamente a mente consciente, que sabe aquilo que quer, o inconsciente, que está obedecendo às ordens, porque está em alinhamento vibracional, e a mente superior. A mente superior na palestra, eu não trabalho muito com ela, porque senão eu vou há muito tempo para explicar. Mas a função dela é a manifestação. Por que na mente cósmica? Porque nós temos a mente coletiva. Eu tenho um sonho, minha filha também tem um sonho. O namorado dela também tem, o meu filhinho também tem, a minha outra filha também tem, entenderam? Então, a mente cósmica, ela é exatamente essa não localidade que a gente chama em física. Por isso que a materialização é dela. Enquanto a mente consciente e o inconsciente estão brigando, a mente cósmica olha e diz, vocês se viram, quando decidirem, me avisem. Enquanto o consciente e o inconsciente estão brigando, né? Como se fosse assim, ah, eu quero tanto casar e ter alguém incrível, mas o inconsciente diz, todos os homens são trastes. E aí a mente cósmica diz, decidem, quando vocês decidirem, me avisam. É exatamente assim. Por isso, a repetição. Quando você começa a utilizar uma técnica que você repete, né? Você vai usar a repetição, você vai utilizar a imagem, aí a mente inconsciente começa a compreender claramente aquilo que você quer, porque você entra em congruência, em afirmação. Agora tem uma coerência naquilo que você está solicitando, tá? Então, nós vamos fazer a técnica onde a gente alinha a mente. Dessa aqui, filha. Aonde nós vamos limpar exatamente essas cabecinhas ali. O que são essas cabecinhas? O que eu falei para vocês? Aquele slide das cabecinhas ali. Aqui é como se fosse assim, ó. Aqui em cima a gente tem um campo quântico. É como se você pensasse, e o teu pensamento tem que subir, metaforicamente falando, para a mente cósmica, ok? Porém, tem alguns pensamentos que você pensa, ele bate e ele volta. Um passo para frente, 10 para trás, ok? Um passo para frente, 10 para trás. Por quê? Porque essas cabecinhas são todos os nossos miasmas. São os nossos karmas. É tudo aquilo que nós temos que limpar. Então, aqui tem a pessoa que você se magoou, aquele relacionamento que te feriu, aquele chefe que te demitiu, a mãe, o pai, o tio, o irmão. Só que todas essas cabecinhas vibram numa determinada frequência. Quando eu aprendi isso, foi muito engraçado, gente. Porque eu olhei para essas cabecinhas e eu falei o seguinte. Eu vou ter que falar um palavrão.
você me perdoa, tá, meu amor? Eu vou falar um palavrão. Olha, esse filho da puta que me traiu, que me magoou, que me feriu, tá ali me impedindo de realizar meus sonhos. É isso, gente. Você olha pra lá e você diz, ele já fez, ele, ela, sei lá quem, me magoou, me traiu, me enganou, me roubou, falou mal de mim, sei lá qual é a tua história, e você mantém ele no altar. Você tá ali, ele tá aqui, no teu altar, impedindo com que os teus sonhos se realizam. Porque essa frequência, essa energia, ela está aqui até o momento em que você perdoa. Você perdoa porque você não se identifica mais com isso. Na verdade, você agradece, né? Obrigada por ter me tornado a mulher que eu sou hoje. E você começa a perceber o quanto essas pessoas aqui são as pessoas mais incríveis da tua vida. Você começa a perceber que foi apenas por esses atores que você é quem você é, que você decidiu o que você decidiu, que você se tornou quem você é hoje. Aquela dor que você sentiu, ele teve que fazer o papel. Ele é um ator e ele aceitou fazer o papel. Você percebe que ali tem o pai e a mãe que aceitaram o papel de te dar a vida. E você olha para lá e você diz, caramba, obrigada, eu não estava entendendo. Você percebe que essas pessoas que estão aqui, que até então nós odiávamos, até então a gente olhava para lá e feria e doía, eram as pessoas que nos colocaram no fundo do poço, e por isso eu sou vítima, e por isso eu sou culpada, e por isso eu sou o que, por isso eu sou isso, que eu não consigo crescer, que eu não consigo me tornar, porque eu sou vítima de uma história. E aí você percebe que essa pessoa, ela merece a tua gratidão, ela merece teu amor, porque ela fez o papel. Ela aceitou o papel. É como se numa outra dimensão, você veio para curar isso. Você veio para esta vida, porque é aqui, nessa dimensão, que você experiencia ódio, amor, felicidade, ciúmes, culpa, luto. Em nenhum outro local há o experienciar dessas emoções. E para isso, nós aceitamos um corpo humano. Como seres espirituais, aceitamos uma forma humana para viver um propósito incrível de vida. Só que a gente esqueceu disso. E essas pessoas estão fazendo o papel de nos relembrar qual a força que a gente tem, o que viemos fazer. Porque se essas pessoas não existirem, eu não experiencio a rejeição, o abandono, o fracasso que me tornou quem eu sou hoje. Se hoje vocês estão aqui me assistindo, e se hoje eu sou quem eu sou e que mudo e transformo a vida de milhões de pessoas, é porque existe um altar de pessoas que merecem a minha gratidão porque fizeram a difícil tarefa de me tornar quem eu sou hoje. As pessoas que precisavam me enganar, me ferir, me humilhar, para que eu pudesse relembrar quem eu sou, relembrar quem verdadeiramente eu sou e o que eu vim fazer. Sem essas pessoas, que graça teria a vida? Nenhuma. Parando para pensar? Nenhuma. É um filho que nos testa. Eu e a Julinha, a gente tem uma história linda. Nós ficamos separadas durante anos. E ela só ficou sabendo disso quando ela já tinha voltado. Aquela coisa de mãe e filha, ela ficou separada de mim no sentido de que ela não queria me ver. Porque ver a mãe era dor. Porque toda vez que ela vinha com a mamãe, o que a mamãe fazia? Porque tu não dá atenção pros teus irmãos, porque tu não sei o quê, porque tu só tem vida, só quer saber dos teus amigos e porque tu tem família. Então, a criança vai entendendo que ver a mãe é dor. É aquele relacionamento que não quer mais te ligar, porque toda vez que ele te liga, dói. É aquela casa que você não quer mais ir, porque dói. É aquela pessoa que não quer mais te visitar, porque ela associa a dor. A Julinha associava isso e ela não sabia. Eu despertei e trouxe ela de volta. Aí eu passo a visualizar nós duas juntas. Eu passo a visualizar ela querendo tirar foto comigo, porque ela não queria mais nem ficar perto de mim. Eu ia tentar dar um beijo nela, eu percebia que para ela era, não quero. Por quê? Porque todos os momentos que ela estava comigo, a mamãe só cobrava, jogava as coisas na cara dela. E eu passo a trabalhar energeticamente uma nova história. Exatamente uma nova história, onde eu precisava limpar em mim tudo isso e energeticamente, sem ela saber de nada,
de nada, porque eu nunca falei nada para ela, eu fui trazendo ela de volta. Eu queria com que ela me reconhecesse, com que ela me admirasse. E aí teve um dia que ela me ligou dizendo: mãe, eu estava num salão e tinha as pessoas falando de ti. E eu perguntei se estavam falando da Elaine Ourives. E as pessoas falaram que sim, e ela disse: ela é minha mãe. E aquela foi a primeira vez que eu percebi que ela tinha orgulho de mim. E aí, depois foi de ela querer vir tirar foto comigo exatamente como eu visualizava, de ela mexer no meu cabelo exatamente como eu visualizava, e ela não sabia de nada. E mesmo quando eu queria cobrar dela, cobrar atenção, cobrar carinho, eu engolia e eu via a imagem verdadeira dela e dizia: você é incrível, você é linda, mamãe te ama, mamãe te admira. E eu ouvia o que eu queria ouvir dela. Ela nem sonhava com isso tudo, porque ela certamente na consciência dela nem percebeu esse afastamento. Mas eu percebia e eu sentia. E foram, ou seja, foram muito tempo, eu mudei minha consciência e eu fui trazendo ela até o momento em que a gente vibra em total ressonância. Isso significa: nós conseguimos mudar a consciência do outro. Nós conseguimos mudar todo o nosso campo informacional da nossa família. Com os nossos pais, com os nossos cônjuges, com os nossos filhos, com o nosso marido. Quando nós passamos a olhar nos olhos dessa pessoa e ver a imagem verdadeira dela. Porque essa menina que não queria ver mamãe é quem ela se tornou. Diante, inclusive, da minha dor de cobrar dela como eu fui educada e criada. E eu passo a ver nela apenas as coisas boas. E quando você passa a fazer isso, apenas, ó, se eu digo para ela: você admira a mamãe, você é maravilhosa, o que volta? Admiração. Não há como voltar do contrário. Entenderam? Porque o campo é eletromagnético. Quanto tempo demora para fazer o giro? Depende. Depende. Ou seja, quanto tempo eu demoro para ver esse resultado? Depende. Mas sempre, 100% das vezes, tem resultado. Por quê? Porque a energia, ela toma a forma que você dá. Então, eu emano uma vibração, essa energia cria a forma e se materializa na minha vida. Ok? Então, nós vamos lá. Vamos tirar essas cabecinhas dali, trabalhando com uma limpeza e fazendo a manifestação do sonho de vocês, tá? Então agora vocês vão fechar os olhos. Fecham os olhos. Não se preocupem com nada, com pensar no sonho, quem que eu vou perdoar, porque tudo vem na hora. Apenas sigam o comando da minha voz, tá? Fecham os olhos e nós vamos fazer uma respiração que se chama respiração Ra. Você inspira contando até 7. Segura contando até 7. Posso voltar? Uhum, pode. E solta contando até 7. Isso. Se puder baixar as luzes. Inspira contando até 7. E expira contando até 7. E neste momento, eu quero com que você visualize um momento da tua vida. Um momento em que você sentiu muita gratidão. Um momento em que você está sendo grato. Grato por algo que fizeram por você. Grato por algo que aconteceu na tua vida. Eu quero com que você sinta um profundo sentimento de gratidão. Reviva esse momento, como se ele estivesse acontecendo agora. E agora, eu quero com que você lembre de um momento da tua vida em que alguém está sendo muito grato por algo que você fez. Uma cena de gratidão e aonde você olha nos olhos dessa pessoa, como você reage enquanto ela fala: obrigada, obrigada. E neste momento, traga na sua mente um momento de amor. Um momento em que você sentiu amor. Amor de um filho, amor de um relacionamento, amor de mãe, amor de filha, de filho. Uma imagem de amor, amor por qualquer situação, ato ou circunstância.
Relembre de um momento de amor. Um momento em que você sentiu amor. Isso. Reviva como isso estivesse acontecendo agora. A mente não distingue se isso está acontecendo, se isso aconteceu. Sinta. E agora, um momento em que você foi o amor, emanou o amor, em que alguém sentiu verdadeiramente o amor emanado por você. Independente da situação, um momento em que você emanou o amor. E você vê os olhos dessa pessoa. Veja como você se sentiu. Observe o que está acontecendo. E agora, eu quero com que você lembre. Recorde de um momento da sua vida em que você sentiu segurança. A tua mente sabe. Um momento em que só dava você. Aquele momento em que você se sentiu extremamente poderoso. E eu quero com que você reviva isso como se estivesse acontecendo. Veja o que você viu e sinta o que você sentiu. Mais segurança. Isso. E eu vou contar até três e você vai dar um passo para frente nessa imagem. Um, dois, três. Entra nessa imagem de novo e se sinta 100 vezes mais confiante. Erga a cabeça. Estufa o peito. Abre os braços. Ergue o teu tamanho e olha de cima para baixo. Veja a tua segurança, veja a tua confiança, diga para você, eu sou confiante. Isso, sinta tudo isso como se estivesse acontecendo agora. E eu vou contar novamente até três, e eu quero com que você dê novamente um passo para frente. Um, dois, três, 100 vezes mais confiante. Ergue o teu tamanho, estufa o peito, ergue a cabeça, abre os braços. Veja o que você está vendo. Fala com as pessoas. Ouça o que as pessoas têm para te falar. Aproxime essa imagem de você. E é com esse sentimento de vitória, esse sentimento de confiança, esse sentimento de segurança, que você vai entrar na imagem do teu sonho. Entra na imagem. E eu vou contar até três e você vai entrar no teu próprio corpo, se associando a essa imagem. Um, dois, três. Entra no teu corpo. Vista os teus braços, vista as tuas pernas, acopla o teu rosto e começa a olhar com os teus olhos. Ouvir com os teus ouvidos. E começa a olhar o teu sonho. Quem são as pessoas que estão ali? Como você está se vestindo? Como que você se comporta? Veja a tua segurança. Veja a tua confiança. Veja como as pessoas te respeitam, como que as pessoas olham para você. Muito bem. E você percebe o alinhamento exatamente com aquilo que você quer, com o que você está sentindo. Diga para você, qual é o teu sonho? Mentalmente diga, dê significado para ele. Qual é, aonde você está, o que é esse sonho? Crie uma imagem clara. Uma imagem clara. Qual é o cheiro desse sonho? Qual é o toque desse sonho? Isso. E neste momento, ali, nessa imagem, você olha ao redor e você vê todas as pessoas que estão ali e o que essas pessoas estão fazendo no teu sonho, o que elas vieram te dizer. Veja todos os teus atores como se estivessem construindo partes de você. A pessoa que te feriu, a pessoa que te magoou, que te demitiu, talvez a pessoa que te abandonou. Veja cada um desses atores, porque eles fazem parte de quem você está se tornando. Você vai liberar eles do teu campo apenas dizendo, eu te reconheço, eu sou grata, porque agora eu entendo que você fez o pior dos papéis e eu me sentia tão vítima. Na verdade, eu mal sabia que era o melhor deles. Você aceitou o papel. O papel. Você é um ator e eu não sabia. E eu quero apenas te agradecer por ter me tornado parte de quem eu sou.
Balança a cabeça para cada um deles e diga obrigada enquanto emitimos o comando. Eu te perdoo. Consciência divina, consciência. Consciência divina, consciência, eu te perdoo e te deixo partir. E você vê o teu campo transmutando, transmutando as frequências densas, se transformando em luz. E você libera mais um deles, consciência, presença, consciência. Eu te perdoo e eu te deixo partir. E você percebe a energia sendo transmutada, como se você estivesse cortando esse cordão de prata que te ligava a essa energia densa. E você percebe o teu corpo mais leve, mais leve, mais leve. Consciência, divina consciência, traga a pessoa e diga, eu te perdoo. Eu te perdoo, eu te perdoo, eu te perdoo. Repita o processo com quem precisa ser liberado do seu campo. Isso. E neste momento, você volta para o teu sonho. E você percebe que ao voltar para esse sonho, você não é mais aquela pessoa. Você percebe que você está mais leve. Você percebe que existe mais paz, existe mais amor, existe mais compreensão, existe mais alegria. E você olha para você dentro desse sonho com a confiança de que isso já é real. E eu vou contar até três e você vai entrar nesse sonho. Um, dois, três. Entra no teu sonho, se sentindo mais confiante, mais leve, sentindo que faz parte de você. Agora sim, diga para você, eu sou. Qual é o teu eu sou? Eu sou confiança, eu sou sucesso, eu sou próspero, eu sou bem sucedido. Mas perceba que tem congruência com você. Perceba que todas as tuas células estão vibrando, arrepiadas, como quem diz, é isso. E você percebe o total alinhamento da mente que sabe o que quer, a mente que vibra em sintonia porque já é isso, e a mente superior em total alinhamento com o teu desejo. Presença divina consciência, limpa em mim o que você precisa limpar. Sentimento de escassez que eu ainda sinto. Sentimento de falta. Sentimento de rejeição. Sentimento de abandono. Sentimento de tristeza. Está cancelado. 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 E você percebe novamente o alinhamento dos teus sonhos com o teu eu sou. E numa contagem de 5 a 1, se sentindo pura luz, se sentindo leve, sentindo que o teu sonho já é real, eu quero com que dentro dessa imagem você se divirta, porque a alegria é a frequência que materializa os nossos sonhos. Nessa imagem de gratidão e de retorno, você vai abrir os braços, estufar o peito, erguer a cabeça e você vai dançar, dançar para a vida. Você vai se divertir, você vai se divertir, rodopiar junto com o universo, falando para você o que você precisa ouvir. Você é incrível! Você é um sucesso, você nasceu para vencer, você é uma vencedora, você é um vencedor, o mundo te ama. Existe um mundo lá fora esperando por você. Diga para você o que você precisa ouvir, o que as suas células precisam ouvir, o que a tua mente inconsciente precisa entender quem você é. E você dança a beleza de ser quem você é, você dança a alegria de estar conectado com algo maior e você se diverte, sentindo todas as tuas células em total sintonia com a fonte, com o Criador, com os teus sonhos,
com a tua essência. E você olha para a sua vida, para a sua família, para os teus sonhos, e você diz obrigada, obrigada, quanta compreensão, quanto entendimento, meu Deus, a vida é incrível e eu não sabia. Obrigada. E você se diverte mais, e você se torna o universo. Você olha ao redor e tudo passa a ser você. Você está integrado, integrado com as plantas, com as pessoas, com o ar que você respira. Veja como é incrível respirar. Você sente o vento bater no teu rosto. Você vê os teus sonhos ali na palma da sua mão. E você vibra na frequência da alegria. A alegria de ser quem você é. E no teu momento, no momento em que você estiver pronto, no momento em que você estiver pronto, você vai retornando para o aqui e o agora. Como foi? É lindo, né? Vocês viram? Viram como é lindo? Vocês viram como todas as nossas células vibram? Vocês viram como o corpo inteiro responde, como se ele pudesse dizer: é isso, é isso, é isso. Eu fazia essa técnica e ela é muito, muito especial para mim. Eu chamo de um mundo de Nani. Eu ia para o mundo de Nani e eu ficava lá. E quando eu, de fato, abri os braços e começava a rodopiar, era muito intenso. Eu chorava compulsivamente por me sentir parte de algo muito grandioso, parte de algo grande, algo maior. E a certeza que tudo que ali estava sendo criado, tudo que ali eu estava imaginando e sentindo, eu sabia que estaria na palma da minha mão, estaria na minha vida. E muitas dessas visualizações, exatamente nessa técnica, era exatamente isso que eu via. E quando eu conduzia a técnica e via o olhar das pessoas chorando, eu chorava mais ainda. E quando eu conduzia aquela técnica mentalmente, no mundo de Nani, fazendo essa técnica, e eu via o rostinho das pessoas, como eu vejo aqui, e eu via toda essa plateia, o meu coração vibrava dizendo: é isso, é isso. Então, muito obrigada, vocês são meu sonho realizado.